Olá, hoje eu vou fazer um colete triângulo, ok? Eu vou usar agulha de 5 milímetros. Essa linha, ela vai com agulha de 2 a 2 milímetros e meio, ok? Então, vai ser assim. Eu vou montar aqui 94 correntinhas, tá? Com a agulha número 5. Então, eu vou montar aqui 94, ok? Então, vamos lá. Assim que você fizer as 94 correntinhas, fecha com um ponto baixíssimo aqui, ficando em círculo, ok? Aqui mesmo, eu vou subir uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse mesmo lugar, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos, assim, de três laçadinhas, tá? Tiro um, tiro dois, tiro dois, duas correntinhas, e aqui nesse mesmo lugar eu vou fazer mais três pontos altos aqui, um, dois e três, e o ponto sempre larguinho assim, tá? Porque eu vou fazer uma peça bem verão mesmo. Ela é bem vazada e os pontos bem larguinho assim, para ficar bem fresco, tá? Duas correntinhas de espaço, eu vou pular um e vou no próximo. Eu faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Duas correntinhas, pulo uma correntinha, vou no próximo. Eu vou fazer a mesma coisa, bloquinho de três, tá? No próximo, um ponto alto. E no próximo, um ponto alto. Vou separar com duas correntinhas. Então, nessa carreira, vai ficar assim: um cantinho, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito bloquinhos de três, e outro cantinho, desta forma aqui, tá? Ó, um cantinho, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito bloquinho de três, separado de duas correntinhas, mais um cantinho, tá? Vou fazer essa parte aqui. Eu fiz um cantinho, separei com duas correntinhas, tá? Pulei um de espaço e fiz o bloquinho de três, um ponto alto para cada correntinha, tá? Aqui eu fiz duas correntinhas, eu vou pular um e vou fazer meu cantinho, que é três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Agora eu vou fazer duas correntinhas, vou pular um, vou no próximo e vou fazer novamente o grupinho de três. Um ponto alto para cada ponto. Agora eu vou fazer o grupinho durante 7 vezes, tá? Aqui, ó. Eu fiz aqui, agora estou aqui. Então, eu vou ter que fazer 7 vezes, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. A mesma coisa.
E a próxima, eu faço o cantinho, faço mais 7 aqui. Então, vai ficar assim: 8, 7 e 7, ok? Então, eu vou dar a volta fazendo desta forma. Aqui, 8 grupinhos de 3 pontos altos. Aqui, 7 grupinhos. Aqui, 7 grupinhos, ok? Chegando aqui, eu vou prender aqui na terceira correntinha. Com ponto baixíssimo, eu vou caminhar aqui até o aqui no espaço, tá? Aqui mesmo eu vou subir 3 correntinhas e vou fazer cantinho. Então, o cantinho. Então, o cantinho aqui é 3 pontos altos, né? As 3 correntinhas conta como um ponto alto. Duas correntinhas de espaço. E 3 pontos altos. Aqui, um, dois e três. Duas correntinhas de espaço. Agora eu vou aqui nesse espaço e faço meu grupinho de três. É a mesma coisa no quadrado, sabe? A gente faz assim para poder aumentar, né? Ó, duas correntinhas de espaço e eu vou seguir fazendo os 3 pontos altos em cada espaço. Assim eu vou estar aumentando a minha peça. Sempre que eu começar aqui, eu vou estar aumentando. Na próxima carreira, eu vou fazer aqui, na outra aqui e assim por diante, ok? Então, onde tiver o espaço, você faz. Grupinho de três, ok? Então aqui tem um espaço, então você sempre faz aqui, tá? Depois você faz o cantinho. Você sempre coloca duas correntinhas aqui e faz o cantinho, tá? Então você vai seguir fazendo assim, vai fazer assim durante 11 carreiras, ok? 11 carreiras. E eu fiz a minha peça aqui em duas cores, tá? Vai ficar um triângulo bem grande. Então, onde tiver aqui, ó, 8 será para as costas. Então, você vai fazer duas partes iguais a essa, tá? Então, eu tenho uma. E tenho outra aqui, tá? E depois você vai fazer o quê? Você vai emendar aqui no meio, ó, tá? Aqui, ó. Então aqui vai ficar 8 e aqui a outra peça 8. E a onde tiver 7, né? Vai ficar aqui, ó. Tá? Então já dá para imaginar como é que vai ficar, né? Aqui é só emendar daquele mesmo jeitinho que a gente emenda os quadradinhos. Olha só. Só onde tem as correntinhas. Aqui, ó, eu fiz uma correntinha, prendi com um ponto baixíssimo, fiz uma correntinha, né? Terminei de fazer aqui meu grupinho, fiz uma correntinha, prendi aqui e fui fazendo modo zigue-zague. Fui lá, contornei a minha peça, tá? E ó, terminei aqui, tá bom? Então é só você fazer isso. Você faz o triângulo 11 carreiras, faz o outro exatamente igual, tá? Vai emendar essa parte que tem 8 grupinhos, né? Aqui para as costas. Tá bom? E vai ficar assim, desse jeito aqui, tá bom? Então vamos para outra parte agora, que é a parte de fazer aqui duas carreiras de, né, do acabamento aqui da peça, tá? Aqui no meio das costas, onde tem o emendo, eu vou começar aqui. Então, eu amarrei minha linha aqui.
Aqui mesmo eu vou fazer mais um ponto baixo aqui, tá? Vou fazer um, dois, três correntinhas. Eu vou aqui no próximo espaço, vou fazer um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Um, dois, três correntinhas de espaço. Aqui eu vou fazer um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas de espaço. No próximo, eu faço um V. Um ponto alto, duas correntinhas e um ponto alto. Três correntinhas no próximo espaço, um ponto baixo, três correntinhas no próximo espaço, um V. E eu vou seguir fazendo assim a volta inteira, ok? Dessa forma aqui. Então vai dar certinho, tá vendo, ó? Eu faço aqui as três correntinhas e aqui no ponto baixo eu faço um ponto baixíssimo para prender. Tá vendo? Vai dar certinho. E aqui no cantinho vai ficar assim, ó. Um V, tá? Todos os cantinhos vai ficar igualzinho. Vai dar certinho a volta, sem erro nenhum, tá bom? Aqui, ó. Aqui a metade, aqui outro cantinho e assim por diante. Agora eu vou fazer a última carreira, né? A última volta aqui para terminar essa parte. Depois é só fazer a parte ali da onde vai o braço, tá? Então, assim, eu vou fazer um ponto alto aqui dentro do V, sem espaço de correntinha. Ó, um, dois. Três, quatro pontos altos, três correntinhas e um picô. Tá? Aqui mais uma vez. Um, dois, três e quatro pontos altos. Tá? Eu venho aqui no ponto baixo e faço outro ponto baixo. Eu venho aqui no V e faço quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E um picô de três correntinhas fechado com um ponto baixo e quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro. E um ponto baixo aqui no ponto baixo. Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira, tá? E já para terminar a volta inteira assim. Aqui onde vai o braço, tá? Eu peguei uma agulha de 3 milímetros, tá bom? E aqui eu amarrei a linha e aqui mesmo eu vou fazer um ponto baixo. Para cada pontinho eu vou fazer um ponto baixo. É só seguir fazendo assim um ponto baixo, tá? Para cada pontinho aqui. Ok? Fechei aqui com um ponto baixíssimo, bem no pontinho onde eu iniciei, tá? Faço uma correntinha. Agora eu vou fazer uma carreirinha de ponto caranguejo. Eu vou voltar
fazendo o ponto caranguejo assim, dessa forma aqui, tá? Como se fosse um ponto baixo contrário. Ao invés de ir para frente, eu vou para trás. E é só fazer isso, a volta inteira. Um pontinho para cada ponto. Ok? Então agora eu vou mostrar a peça para vocês, tá? Como ficou. Eu vou colocar meu chinelo aqui, vou levantar aqui e vou mostrar para vocês. Bom, eu gostei bastante do resultado, né? Ele ficou bem larguinho, bem verão mesmo. Olha só, tá? Tá bom? Ficou bem fresquinho, gostei pra caramba. Ele ficou bem aqui assim, ó, bem larguinho, né? Se você quiser colocar um botãozinho aqui ou um broxinho, também fica bem legal, tá? E agora eu vou falar pra vocês sobre os tamanhos. Se você quiser fazer menor ou maior, tá? Então, por exemplo, se você quiser fazer menor, você diminui duas carreiras, tá? Ao invés de fazer 11 carreiras, você pode fazer apenas 9. E para aumentar é a mesma coisa, você pode aumentar a quantidade de carreira, tá? O meu número é 44, é o tamanho G. Então, e mesmo assim ele ficou um pouquinho só maior, tá vendo, ó? Né? A costura aqui, ó, da camiseta tá aqui, ó. Né? Ele ficou um pouquinho maior, mas ficou bom, ficou bem grandinho, né? Ficou bem larguinho, ficou bem folgadinho, ficou bom pra mim. Ele pode estar até usando com 46, né? Tá bom? Então, se você usar médio ou P, você pode fazer com 9 carreiras, tá? Sempre carreiras ímpar, é bem melhor, tá? Ah, desculpa aí, balancei vocês, tá bom? E aqui na frente, se você quiser fazer, colocar um broxinho, colocar um botão, tá? Pode colocar também. E tipo assim, se você quiser fazer um pouco menor, mais do que, né, usar outra agulha, por exemplo, eu usei a 5 milímetros. Se você quiser usar 4 milímetros, também tudo bem, né? Mas só que você vai ter que emendar ali atrás e experimentar. Se você quiser um ponto mais fechadinho, né? Porque eu fiz bem verão mesmo, tudo largão, bem largão, cheio de buracos e o ponto bem largo mesmo, para não ficar aquela coisa muito quente, né? Porque se for para usar no verão, tem que ser uma coisa bem leve, né? Foi por isso que eu usei uma agulha bem maior, né? E outra, a linha que eu usei, eu falei errado a agulha, né? Aqui é 2,3 milímetros a 2,5 milímetros, tá? Não é 2 milímetros, não. A tensão da linha, né? É de 2,3 a 2,5 milímetros, ok? Então é isso. Então, se vocês gostaram, né? Compartilhem, por favor, porque eu vou estar postando mais vestuários para vocês. Eu tô com várias peças praticamente prontas. É só eu fazer o vídeo e já tá mandando para vocês, tá bom? Eu vou estar fazendo bastante mesmo, tá? Então eu peço por gentileza, né, para estar compartilhando nas redes sociais, né, com os amigos, com os vizinhos, com os familiares, tá bom? Então é isso, gente. Obrigada, obrigada mesmo, de coração. Beijos, até a próxima. Tchau.